trân trọng mọi người nha. Tôi lần tôi, đây là gia đình tôi, chúng tôi ở Angola. Trân trọng mọi người nha. Trân trọng mọi người nha. Olá pessoal, xin chào tất cả các bạn. Tôi là Antônio Đẹp Trai. Bây giờ tôi có Maria da rồi đây. Olá, chúng ta mang gói ao que já são 18 horas e estamos já a regressar para casa. E chega a Maria vai iniciar a fazer o trabalho do jantar. Então hoje vamos ver brevemente a Maria cozinhar. Ok pessoal, estamos a sair do terreno antinovo e também já se trabalhou. Nós tivemos pouca carga para ver o trabalho que se fez hoje, mas graças a Deus conseguimos carregar um pouco a câmera. E então assim já são 18 horas e qualquer coisa, e alguns minutos. Nós assim estamos a percurso do caminho, estamos a ir para casa. E vamos chegar em casa, vamos ver mais o que é e o que não é. Esta é a nossa picada, a nossa estrada que se abriu há dias atrás. Nós abrimos aqui, essa parte aqui. Já estava muito cheio de capim, conforme estamos a ver aqui. Muito, muito mesmo. E então tudo já está limpo, por isso é que vamos. Agora sim, já chegamos em casa. Queen, papai, tchau, tela, Queen Singa. Dá já beijo no papai. Beijo no papai, beijo, beijo, beijo no papai, beijo. Ah! Cunhoi, né? Cunhoi. Tá com ela, né? Como é que é? Anzi day. Ancom joy. Essa aqui. Oh, cata. Ok. Começa. Ancom va mit. Banhaste agora? Sim. Tem que começar a banhar, viu? Tá aí, não tá aí, tá bonita. Tony no banho. Pra quê? Tony vai lá. Então, olá pessoal, bem, nós já estamos em casa. Beijo a Xung Toi Dan Venha Zoi. Beijo a Maria Dan Katka. De Nauan Toi. Maria. Ok, aqui estou a pelar gengibre. Já na panela de peixe, porque essa nem pelou o alho com sal, mas quem sal de pelar o gengibre. Ok. Quem sou? De la... Go, na... Ok, estes milhos saíram na fazenda nova e são os milhos de Vietnã, Ngonep. E também temos uma cunde vermelha, dei lá do. Ok, e a Maria que encolheu também hoje lá no terreno novo. Ok, agora aqui temos o peixe temperado. Ok, quando esquilamos já o alho, e não só para comer assim, já é. Beijo a todos.
já foi. Tôi cắt rồi. Đây là rối. Bây giờ tôi cắt. Tôi cắt xong. Bây giờ tôi đã cắt rồi, cắt cùi rồi. Agora estou a vou levar para a cozinha. Ok, pessoal, agora aqui temos cachua. Temos essa cachua e primeiro vamos tirar a semente. Esse com é um pouco pequeno, mas também é muito bom. Deixa a panela. E aqui temos o óleo. Vou meter também um pouco. Ok, vamos deixar ficar um pouco quente. Ok, dei lá dois. Tá bonita, vai beijo na mamãe. Faz chincha, chincha. Fala, chincha. Como vai, Léa? Oi, oi. Mamãe já tá cozinhando aí, ó. Beijo. Me dá na toy. Só não vai buscar você. Me dá na one toy. Na one toy. Mẹ nấu ăn tôi. Ok. Mẹ nấu ăn tôi. Mẹ nấu ăn tôi. Mẹ nấu ăn tôi. Né, agora, e vamos já despejar o peixe. E aqui temos um peixinho. Aí ela vai despejar. Ok, agora sim. Vamos fazer uma outra fogueira para aquele lado, para mim também preparar o feijão. Depois de sair essa panela do molho do peixe, Maria vai meter o fundo. Né, Queen? Não,
que é para fazer, né? Aqui estou a chorar um bocado com fogo. Montei outra fogueira aqui, então. Por isso é que fez muito fumo, mas já acabou. Já acabou o fumo. E agora aqui. Vai tirar a casa. Mas eu estou a soprar um pouco com esta ventoinha, deve ficar muito bom. Muito, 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 muito bom. E a Maria aqui está a preparar o feijão. Ok, aqui temos o feijão. Tá. E vamos meter. Também de lado temos aqui duas pigas de milho, uma está ali. E temos mais aqui outra no chão. E Maria fez o feijão no refogado, porque esta panela onde ela despejou, primeiro queimou um bocadinho o óleo com a cebola, sal, e despejou lá já o feijão que já está fervido. E sobrou-nos também este bocado aqui para não preparar tudo, porque também é aquele que sobrou para amanhã. E mais um todo dia. Ok, é um. Ok. Ok, aqui Maria já está a bater o fundo de milho. Nesta banheira. Ok. Agora já vou tirar a panela do fogo para despejar o fogo também. Ok, pessoal, aqui também temos as crianças. Eu deixo um toy com chacone para vestir um pouco de bonecas. Né? E a coisa do meu? Ok. Beita com Queen Dango. Queen. Queen Android. Ok. Este é o boneco que estão sempre assistindo. E eu acho que vão ir já para o jantar. Eu peço que o jantar já está pronto. Mas vamos ainda ver. Então, pessoal, aqui Maria já fez aqui a divisão das crianças. E eles já estão aqui ali a gostar. Beijo, Chacon Dan. Anfungo van Dao van Ka. Ok. Ok. Beza toi an dei. Ok, agora aqui temos a tigela da Maria de fundo de bombom. Também para iniciar já de agosto. Então, hoje vamos terminar por aqui. Amanhã temos mais vídeo. Tchau, Mangonha. Sim, mãe Mangonha. Tchau, Camão. Tchau, Camão. E aqui está a tigela de fundo de bombom. Depois com a mamãe, pediu o feijão. Vamos lá.
Porque desde que eu ganhei, ela tem ninguém mais, mas eu não vejo nada. Tem que ser uma agulha, só que ela tem de picar aí. Tem que ser uma agulha, só que ela tem de picar aí. Ok, pessoal. Então, chegou mesmo o momento de degustar. Desde há 2 anos. Ok. Terminamos aqui hoje. Por hoje é tudo mesmo. Amanhã se encontramos novamente no mesmo terreno ou no outro terreno. Então, por hoje é tudo. Regaplay, bom que mais.